Manda a bola do fundo, Franklin. E o Tinho. Vem o Franklin, pancada de cabeça, a bola voltou. E o Tinho. De novo Franklin, em cima do longo, veio de segunda, acelerou, voltou para o Iltinho. Franklin, deu defesa, a bola não cai, a final do TAF. Mandando a bola para cima do Iltinho, vem o Franklin de novo, Iltinho! Comemora! Para fazer o quarto ponto. Marcelo. Diga, Fete. Ah, uma observação aqui do ataque. Agora do Iltinho, né? Ele atacando no meio de rede. Então, a marcação tem sido essa. O Longo tem ido se preocupado com o Pingo. O Lalazinho tá fechando meio fundo. E o Iltinho conseguiu uma bola cruzada aqui na paralela atrás do Lalazinho. Excelente visão de jogo. Tá aí os comentários do Fete lá na quadra. E agora vem pro saque o Longo. Você acompanha a final do TAF de número 20 em Porto Alegre. Na terceira colocação ficou Gugu e Bruninho. E na quarta, Renanzinho e Filipinho. Vem a bola para cima do Franklin. Vem o Tinho levantando. Vem o Franklin mandando. Cravando de cabeça. E a bola foi na linha. Fazendo o quinto ponto, abrindo 3. E agora vem pro saque o Tinho. Vem a bola para cima do Rafael Longo. Vem o Lalazinho, vem o Longo. Mandando no fundo do meio, conseguindo o ponto. Vem o Tinho, vem o Franklin para cravar de cabeça, deu defesa do Lalazinho. Vem o Longo, Lalazinho! De novo, mandando lá no fundo, conquistando ponto. Chega, encosta. Vem a bola do Franklin e o Tinho. Subiu o Franklin, não entrou a diagonal. Bola bateu na rede, ponto pro Lalazinho, pro Longo. Tudo igual, foram buscar 5-5. Tem que ganhar um segundo set. O Longo e o Lalazinho pra levarem o jogo pro tie-break. Se der o Tinho, Franklin acaba. E o Tinho, o Franklin subiu. Não foi nada, pediu rede. Acabou dando ponto pro Franklin e pro Tinho. Na frente de novo, 6-5. Vem a bola para cima do Longo, levantando. O Lalazinho vem o Longo na diagonal. Conseguindo o ponto. Tá aí de novo o lance, ó. E aí, conseguindo o ponto, lamentou o Longo. Vem chegando. Tentou o limite da quadra. E a bola saiu vibrando, Franklin. Mandando abraço pro Álvaro Loureiro, ligado. Fez a reportagem no TAF do Rio. Tá ligadinho também, curtindo. Ele que fez a final do Carioca ontem. Vem mandando, vem lá no fundo. E aí chegando no Pingo no meio, levantou, vem o Lalazinho. Vem na diagonal, voltou de primeira, trabalha com calma, Lalazinho levanta. De ombro! Um Pingo de ombro, rente a rede, sem tocar na rede. Parece até fácil. Vê com o Maurício Carvalho, o árbitro de linha estava ali colado para ver se encostar na rede.
Vem o Franklin, ponta a diferença de primeira. Chega o Tinho. Franklin levanta para cravar. Joga para o alto. E bateu no teto. Bateu lá em cima na cobertura. E abrindo 2 pontos. Marcelão. 9-7. Diga, Fete. Olha que é alto aqui. Tem pelo menos aí uns, vamos lá, uns 15 metros aqui de altura. É porque foi uma porrada mesmo. E deu defesa do longo, mas a bola subiu demais, bateu no teto. Mas é alto aqui, viu? Não dá pra botar culpa no complexo aqui, que a estrutura é fenomenal. É, o TAF de número 20, aí no HD, Sport Complex. E aí, 3 pontinhos, de novo, ó. Como é que obrigou ao Lalazinho se esticar todo, Franklin. Lembrando que as duas duplas vieram da chave dos perdedores, hein? Então jogaram mais do que as duplas que vieram na chave dos vencedores. E aí, ó, manda a bola do fundo. Na semifinal, o Renanzinho e o Filipinho, Gugu e Bruninho vieram na chave dos vencedores e foram eliminados. Guguzinho e Bruninho ficaram com a terceira colocação. Em quarto, Renanzinho e Filipinho. Ó, mandou a bola lá no fundo, ó. Subiu, Ildinho, preparou e manda lá no fundo. Todo mundo esperando a pancada, ele manda a bola lá no fundo. E voltou a abrir. Um 7-0 pro Ildinho e pro Franklin. Vem subindo, a bola passou em segunda, com calma trabalha. Ildinho levanta, lá vem Franklin, vem bloqueio, tirou. Só tirou do bloqueio do longo, mandando na diagonal o Franklin. E aí abrindo 4 pontos, e o longo demorou a levantar. Primeiro set deu time Franklin, diga, Fete. Ah, então tá rolando aí na live do nosso YouTube 10 mil pessoas simultâneas acompanhando essa final aqui em Porto Alegre. E já tá ali uma discussão quem foi o melhor do evento. Realmente nós temos em quadra aqui, olha, 4 atletas que podem sim ser citados como um dos melhores, ou o melhor do evento, sem problema nenhum, porque jogaram demais. Lalazinho, enfim, a gente foi acompanhando o Tinho, Franklin, vieram numa crescente muito grande ao longo da competição. Então a gente tem em quadra, com certeza, aí 4 atletas que podem sim ser escolhidos, citados como o melhor da competição. Minha opinião, né? Não vale de nada, mas é minha, né? É, tá certo. É opinião. E agora, ó, conseguindo diagonal curtinho. Quem quiser votar na, ainda dá tempo de votar no destaque da competição lá no Instagram do TAF, no TAF Underline Futebol. Lá nos stories tem uma enquete. E aí, ó, conseguiu gravar. E aí, conseguindo ponto, nono ponto, 9-12. Cai pra 3. De novo, ó. E agora vem Lalazinho. Com calma. Sentado ali o Pietro, fotógrafo. Oficial do TAF. Vem o Tinho mandando na paralela. Agora passou a bola pelo Lalazinho. Faz o 13º ponto. 4 a diferença. Forçou a bola do fundo o Tinho. Que tá subindo o Tinho também. Vem Franklin. Vem a bola pra cima do Lalazinho. Levantando o Rafael Longo. Vem Lalazinho. Mandando na diagonal, como diz o Lalazinho, dupla 2-0, longo e Lalazinho. Saca.
subindo, olha o Nildinho, cravou. Tava na bola, Lazinho só tirou. De novo, ó. Ele foi de lado. Vem bola no alto. E de ombro, mas a fita não deixou. A bola não passa. De novo, estava um pouco distante. E a bola para na fita. Quica na fita e volta. Reta final de TAF. Vem no limite. E a bola foi fora. Foi no limite o Rafael Longo e consegue o ponto. E o time ainda estava na bola. Vem a bola para o Franklin e o time levanta. Vem o Franklin, cravou! 16º ponto. Próximo jogo na quadra 3. Thiago e Gambetta. Thiago e Gambetta. Heitor e Juan. Quadra 3. É o próximo. Bola para cima do Rafael Longo levantando. O Lalazinho mandando a bola do fundo, conseguindo o ponto. Cai para 4 a diferença, 12-16. Primeiro set de Yutinho e Franklin nessa final. De novo. A imagem da Time Scene para você. Bola em cima do Franklin, o time levantou. Foi lá atrás do Franklin, buscou. Lalazinho levanta. Vem Rafael Longo mandando no fundo de novo. Dessa vez o Franklin pegou e o time. Vem o Franklin, agora a fita não deixou. Diminui a diferença. Longo, Lalazinho, 13-16. De novo, ó. Longo pegou. O esforço do Franklin. Vem agora o Franklin. Cravando de cabeça. E agora é match point. É pra voltar a conquistar o TAF. Franklin e o Tinho. Para conquistar mais uma etapa do TAF. E o Tinho que contundiu. Voltou. Chegaram à final mais uma vez. Rafael Longo usa a fita e evita o primeiro match point. Agora 3 pontos a diferença, 14-17. Tem que salvar 3 match points. Rafael Longo e Lalazinho. Vem no saco, Lalazinho. Vem a bola pra cima do Tinho. Tá com o Tinho. Pra fechar o TAF. Na diagonal, acabou! E o Tinho Franklin vence o TAF de número 20 em Porto Alegre. Derrotam Lalazinho e Rafael Longo por 2-7-0. Vibra o Franklin. Agradece.